Toca a boca! Toca a boca! Passarinho de baixo. Okay.
não? Falei com você que ele não tinha esse rato. Esse rato deve ser bem gordinho, porque nossa, come muito. Galinha. Essa recepção. Um ovo. O que tem um ovo? Vamos ver. Só caiu, mãe. O que tem um ovo? Assim, não. Um salame. O quê? Um salame? Ah.
você do rodô de... Olha, tá na caixa. Bye.
Pombo, coitado, ele já entrou no consultório duas vezes, doutor JPM, e você voltou com ele pra lá. Conserta com carinho pra ele. Thank you.
se eu pegar, vai diminuir, vai ficar melhor. Ah, vai ficar preto. Yeah.